já cheguei aqui no aeroporto, agora eu vou pegar o voo. Vou pra Minas primeiro, pra depois pegar outro voo pra ir pra Brasília. Eu nunca fui em um aeroporto tão grande assim. Lá fora. E aqui dentro é muito gigante. Eu vou procurar alguma coisa pra comer que seja barato, né? E ver o que eu consigo conhecer por aqui. Porque o meu voo agora é só às 17 horas, lá pra Brasília. Já resolvi a questão do próximo voo, agora eu vou dar uma volta aqui pelo aeroporto enquanto espera, pra ver se eu conheço algum lugar. Porque não vai dar pra ir pra lugar nenhum, né? É, agora são 2 horas e aí o próximo voo é 5 e pouco, então eu vou conhecer o aeroporto, que é gigante. Gigante mesmo, é muito grande aqui, ó. Lá atrás, tem lá embaixo, que é onde tem os aviões. E também tem uma parte lá embaixo, que eu vou descer agora, pra procurar a escada pra descer, pra gente ver como que é lá embaixo também. Gente, eu tô caminhando aqui há alguns minutos e não para, não acaba. Eu não achei ainda onde é que fica a escada pra descer, pra ir pra lá pra parte de baixo. Agora eu acabei de achar, eu vou descer pra ver o que é que tem lá. Na verdade, eu ainda vou olhar aqui em cima um pouco. Eu quero curiar tudo o máximo possível. E procurar alguma coisa pra comer também, né? Alguma coisa barata. Aqui, ó. Aqui é o aeroporto. E lá é Minas. Não tá focando. Tá focando agora. E lá é Minas, lá fora. E aqui tem uma esteira que as pessoas andam quando estão com preguiça de caminhar. Ela anda sozinha e você não precisa movimentar os pés. E aí lá do outro lado vai ter o negócio que as pessoas voam, né? Lá, ó. Vendo? Eu falei que a rampa era pra preguiçoso, mas tá eu aqui na rampa. Eu vim aqui na rampa pra ver aqui aquela visão ali de trás, que eu acho muito bonito. Nossa, eu caminhei horrores já aqui nesse aeroporto. Muito, muito, muito. E ainda não acabou. Ainda tem muita coisa pra lá. E aí eu vim de lá, né? Eu vim de lá e ainda tem muita coisa pro outro lado que eu ainda vou dar uma voltinha. Eu falei que eu ia andar todo o aeroporto pra conhecer tudo, né? E aí eu tô aqui, ó, já no final da outra parte do aeroporto que fica lá. E aí eu vou andar até lá. Só pra gente conhecer mesmo, né? Porque eu não tenho o que fazer até 5 horas. Agora eu vou lá na parte de baixo pra gente conhecer um pouquinho desse aeroporto gigante, imenso, de enorme. Gente, a escada rolante, ela só funciona quando você chega perto, porque tudo, né? Gente, olha o tabaréu, pobre. A porta abre assim, ó. Que chique, minha gente, que tudo. E aqui é a parte de baixo do aeroporto. A parte de baixo, eu tava lá em cima, né? A parte de baixo não tem nada, aparentemente. Porque acho que aqui é a área de embarque, né? E aí tem a parte ali que a galera pega as malas e tudo mais, ó. Aquelas esteiras que as malas passam. LOL. E aí eu vou dar mais uma volta aqui embaixo, porque ele é tão grande que deve ter alguma coisa pra lá. Eu só não posso me perder, né? Me perder eu não posso. Mas eu vou dar uma volta pra conhecer mais aqui. Porque a gente tem que aproveitar essas oportunidades, né? Não é sempre que a gente viaja de graça. Mas aqui, essa parte que eu tô andando, parece muito quando você chega, né? Quando você chega pra pegar as suas malas. Olha lá, ó. As malas andando. Aqui, ó, mais da parte de baixo do aeroporto. Ali tem um local de fazer check-ins. Ali já é a parte de fora, de Confins. Ali tem uma rodoviária de ônibus. O céu daqui, ó, bem bonitinho. Temos alguns monumentos artísticos. Olha aquela escada. Olha aquela escada, que bonita.
Olha só, gente, que bonitinho, né? Achei a saída do aeroporto. Vou sair pra rua só pra respirar o ar de Minas, que aqui é quente, viu? Tô só com a blusinha aqui, ó. E tô com calor da peste já. É bem calor mesmo, viu? E aí aqui, gente, ó. Aqui é a parte de fora do aeroporto. É muito grande. E logo, logo tem uma... É muito grande e logo na frente tem uma rodoviária de ônibus também. Que eu não sei como é que funciona. Mas tem. Minha gente, aqui também é muito quente. É tão quente quanto o Nordeste lá, quanto o Aracaju. Meu Deus, passado. Eu tô dando só uma voltinha aqui fora do aeroporto pra conhecer mais um pouco da cidade. Ó, ali é o aeroporto e aqui estou eu andando no lugar que pega os ônibus. Aqui tem, tipo, uma rodoviária de ônibus, sabe? É, bem em frente ao aeroporto. E ali, ó, já tem um hotel. Mas, aparentemente, os lugares aqui é tudo distante do aeroporto, sabe? Parece que o aeroporto fica em uma avenida. Tipo assim, uma avenida, sabe? E ao redor é tudo só mato mesmo, só estrada. Ó, você olha assim... E você não encontra nada que dê pra você sair do aeroporto e caminhar pra conhecer um pouco, sabe? Mas ó, já tô vendo uma serra muito linda ali, ó. Eu vi que próximo do aeroporto, pelo Google Maps, dava pra ver que próximo do aeroporto tinha umas grutas, tinha uns locais, assim, bem legais pra visitar. Só que não dá pra visitar em com apenas 3 horas, né? E ainda mais que eu teria que gastar com Uber, com tudo mais. Então não dá, não dá. Vou conhecer só o aeroporto mesmo. Vou dar mais uma volta aqui. Olha só, gente, que bonitinho. Aqui tem todo um jardinzinho na entrada. O aeroporto é enorme aqui de BH, é um aeroporto internacional, né? É totalmente diferente do aeroporto lá de Aracaju. Só que, ó, é tão bonitinho, todo um jardim na entrada, né? E tal. Lá no aeroporto de Aracaju, eu queria tirar uma foto, eu nem tirei. Porque não tá bonito, tá em reforma, né? Mas aqui é muito bonitinho. Ai, gente, olha só que gracinha. Tem um aviãozinho ali, coloridinho. Que fofinho, né? Que coisa mais fofa. Olha só, gente, que tudo. Ainda tem mais um piso aqui em cima, ó. Que é tipo um terraço, que daí tu pode subir aqui e olhar as coisas. Vamos ver ali o que, dá pra gente ver. Mas a moça acabou de me falar que tem um terraço panorâmico pra ver os aviões. Aqui no terraço. Tipo, é quase o terceiro andar. E aí a gente vai lá agora pra dar uma olhada, porque eu quero aproveitar tudo aqui. Olha só, gente, que massa, que legal. Tem um terraço panorâmico aqui em cima, no terceiro andar do aeroporto. Gente, e ainda daquele... Tem aquele negócio lá panorâmico pra ver os voos. E aqui também tem, ó, esse pier muito fofo, muito lindo e muito legal. Um pier que dá pra você observar bastante coisa. Que lindo. Ai, tô adorando passar essas horas aqui nesse aeroporto. Ai, gente, já andei tudo, já conheci todo o aeroporto, já gastei R$40 comendo um Subway, coisa que lá em Aracaju você compra por 15, 20 reais, né? Mas enfim, né, tô alimentado porque eu cheguei aqui 2 da tarde e o voo vai sair 5 horas, agora é 4 horas. Aí eu comi um Subway, agora tô de boa. E voltei aqui pra aquela parte que eu cheguei, que é a parte de embarque, né, o meu portão é o 5. Aqui tem mais de 30, aqui é gigante, aqui é muito grande, você se perde. Eu andei tanto que a hora passou que eu nem percebi.
Já são 4:00 PM, então daqui a pouco eu tô saindo de novo. E agora com o destino final, que é Brasília. Quando chega lá, a gente conversa um pouco. E tem muito ponto turístico pra eu visitar lá, que eu já fiz um roteiro maravilhoso. E aí o pessoal que me pegou no aeroporto me levou pra jantar, depois me deixou aqui na pousada. A pousada que eu tô, ela fica super perto do memorial de Renato Russo, alguma coisa assim de Renato Russo, na mesma rua. E eu passei lá na frente agora e vi que tá rolando alguma coisa, então eu tô vestindo uma roupinha, tomei um banho, que eu tava cansadérrimo, e tô, vou dar uma passadinha lá só pra ver como é que é, só pra ver mesmo, e depois voltar pro hotel pra descansar, né? E aí, ó, gente, aqui, ó, o quarto super pequeno mesmo, mas é bem confortável. Tem uma mesinha aqui com a cadeira, ali tem a minha cama, ali tem uma janela. E aí, aqui desse lado, tem a TV, tem um frigobar ali, dá pra você botar umas comidinhas, porque comida aqui em Brasília é caro, viu? Eu comi ali fora, mas me arrependi, mas é assim mesmo, né? Experiências de vida. E um lugarzinho ali pra botar as roupas, o banheiro, que é muito gostoso, assim. O chuveiro desse banheiro é quente, é bem gostoso. E é isso, vou vestir uma roupa aqui e vou ali conhecer essa fundação de Renato Russo. E vou filmar pra vocês também verem, tá? Ó, gente, essa é a rua da pousada que eu fiquei aqui. A lua tá bem linda aqui em Brasília. Amanhã eu mostro pra vocês direitinho, tá? Eu vou dar uma andada até ali só pra ver. Ó, aí o hotel que eu tô ficando é aquele ali, ó. A pousada, Kit Residência. E eu vou dar uma andadinha só até ali perto, para ver essa Fundação Renato Russo. Ah, gente, é aqui que fica a Fundação Renato Russo, mas eu acho Espaço Cultural Renato Russo. Já tava rolando um evento, mas acho que já tava acabando. Bom dia, povo lindo! Estamos aqui em Brasília, na Asa Sul. Cidade muito bonita, uma cidade muito projetada, mas que as coisas são muito caras. Comida, tudo é caro, até água é caro. Uma garrafa de água é R$4,00, eu tô passado com isso. Eu acordei cedo porque eu quero turistar bastante aqui na cidade. Eu vim a trabalho, né? Vou fazer um projeto sobre HIV AIDS que vai ser lançado no dia 1º de dezembro. Ainda não posso falar muito sobre, porque eu quero lançar esse vlog bem antes. Mas quando sair, eu vou divulgar, eu vou falar sobre, e vocês vão ficar muito felizes, porque eu tô muito feliz. Quem torce por mim também vai ficar. E aí eu vou ali no supermercado, bem perto da pousada que eu tô, pra poder comprar umas coisinhas pra comer, porque, nossa, gente, comida aqui também é muito caro. Eu fui ontem jantar, assim, não me arrependi, porque eu acho que na vida tudo é experiência, sabe? E foi maravilhoso, assim, a experiência ontem só foi carinho, mas é isso, gente. Então, assim, me deram uma grana pra eu poder gastar aqui com alimentação, com transporte. E aí o pessoal do projeto também, então ele tá me dando uma força. Eu não vou precisar gastar com transporte, porque eles vão vir me pegar pra eu ir gravar, pra me levar pro aeroporto. Eles me pegaram ontem, né, e me deixaram aqui no hotel, me pegaram lá no aeroporto e me deixaram aqui na pousada. E ó, aqui é a janela da pousada e tem essa visão aqui de uns condomínios que tem ali na frente. E aí eu vou descer agora e vou mostrar pra vocês a rua, vou mostrar o supermercado. Aqui perto de onde eu tô tem 2 pontos de arte. Um deles é a Fundação Renato Russo, que eu quero muito conhecer, sou muito fã. Tenho várias tatuagens desse violãozinho aqui e tem outras pelo corpo. Enfim, gente, bora lá turistar. Vou mostrar pra vocês os lugares mais bonitos que eu consegui ir, né? Os pontos turísticos aqui de Brasília. Porque tem uma avenida que é o eixo, né? Brasília é tipo um avião, ele é projetado, né, arquitetonicamente como um avião. E aí o eixo do meio tem vários pontos turísticos. Realmente agora tem luz pra gente mostrar as coisas, né? Então ali a pousada que eu tô ficando, que o pessoal escolheu pra mim. E aqui é o bairro que eu tô, que é a Asa Sul, é a quadra 508. Aqui é tudo dividido assim por quadras e por asas. Tem a Asa Sul, a Asa Norte, e aí tem as quadras. E aqui tem um condomínio bem em frente, que eu achei muito legal, porque eles são abertos embaixo, tá vendo? Tem os prédios em cima, e embaixo é todo aberto, o acesso e tudo mais. Tem as
o jardinzinho. Lá onde eu moro não é assim. Lá onde eu moro é tudo fechado mesmo. Tem muro e tudo mais, sabe? Mas aqui tem esse jardinzinho que é bem fofo. Ó, gente, ontem à noite eu tinha mostrado pra vocês outro supermercado lá perto do negócio de Renato Russo. E aí eu andando aqui, eu encontrei aquele ali também, ó. O Cooper? É, Cooper. E aí um rapaz me disse também que tinha esse coisa aqui. Eu encontrei um rapaz que ele é de Alagoas. E aí ele me disse que ele mora aqui há um tempo e que ele compra aqui nesse Cooper. Aí eu vou lá comprar algumas coisas pra comer. E bem em frente a esse Cooper eu encontrei um bar que o nome de Simpsons, eu achei bem fofo, dá pra ver aí? Simpsons. Supermercado chamado Cooper. Pra comprar algumas coisinhas pra comer. Eu não quero gastar muito dinheiro não aqui, tá? Eu quero comprar coisas baratas pra comer. Temos aqui, ó, biscoitos e coisas. Comprar um iogurte, uma água, né? Gente, o nome do supermercado que eu tô não é Cooper, é Comper. Comper. Olha esse iogurte, que legal, ele tem pedaços de frutas. Que massa, né? Tem de morango, frutas vermelhas, abacaxi com coco. Meu Deus, acho que eu vou levar um desse, hein? E agora sim, eu estou indo ali pra fazer um turismozinho rapidinho pela manhã, porque eu vou gravar à noite ou à tarde. Olha, e aqui as ruas tem muito desenho, muita arte. Nas ruas tem muito grafite e é muito bonito, né? Vocês veem ali, ó, tem um muro ali com grafite. E logo ali na esquina tem um grafite enorme. Eu tô indo em uma praça, na praça 14 de outubro. Olha, aqui tem um espaço cultural de turismo e artesanato bem na rua da pousada que eu tô. E aí é onde tem esse muro aqui, todo colorido, todo bonito. Ali na esquina tem um grafite bem grande. Gente, eu tô aqui na praça 21 de abril. Vim aqui dar uma voltinha no parque da cidade, no Parque Juscelino Kubitschek. Eu tô filmando algumas partes pra poder mostrar pra vocês e também ficar registrado, né? Tem uma praça aqui que é a Praça Eduardo e Mônica. Depois eu vou ver se eu consigo encontrar, porque eu sou muito fã de Renato Russo. Tá, pra ver aqui, ó, a minha flaminha tatuagem aqui. Ali é o centro que tem as feiras dos estados, feiras culturais de todos os estados do Brasil. Acho que hoje ele tá fechado. Na segunda-feira as coisas aqui são um pouco mais fechadas. O meu amigo disse que essa região daqui, à noite, tem muita boate, tem muita festinha. Ali é o parque, Celino Kubitschek, o parque da cidade, né? E aqui tem esses locais aqui que eu achei muito fofo, esse lugar aqui, inclusive. E aí tem outros ali, ó. Ó, gente, aqui no parque também tem pontos de pegação, né? Como todo parque. Mas a galera não tem consciência. Vamos fazer pegação, mas vamos jogar as coisas no lixo, né? Tem camisinha, tem lencinho. E, ó, é por toda parte do chão mesmo. Se eu for andar aqui, vocês vão ver que só tem isso. E é um lugar muito gostoso, ó. Muito fresco.
muito, muito aleijado e tal, mas muito poluído, com camisinha e lencinho dessas gays que não tem noção. E aqui é o ponto de pegação aqui do parque. Eu tava mostrando aqui pra vocês que tem muita sujeira. Então assim, minha gente, vamos conscientizar, vamos fazer pegação, mas vamos jogar as coisas no lixo, né? Fazer pegação é bom, mas vamos ter conscientização, o cuidado que é nosso, né? Manter limpo. Oh, gente, outra coisa que tem aqui muito, é muito formigueiro e é tudo vermelho e muito grande, ó. É lindo, né? Eu adoro vermelho, mas são muitas formigas, muito pé de jaca. E tem muita jaca aqui, ó, quanta jaca gigante. Deixa eu tentar caminhar um pouco mais pra perto. Ó, quanta jaca. Muito pé de manga também, ó. Ali é tudo mangueira. Tudo mangueira. Tudo jaca. Ali, ó. Tudo jaca. Tudo pé de jaca e tudo pé de manga por ali. Sobre a sujeira que eu tinha mostrado pra vocês, ela continua aí em todos os cantos. Olha quanto lenço, quanto... Nossa, passado! Meu Deus! Menina, isso tudo aqui, essas rodelinhas que vocês estão vendo, vocês sabem o que é, né? Passado, passado. Assim, tudo bem você fazer isso, mas sujar não faz sentido, né? Olha as jacas, que bonita. E aí você olha pro chão e tem toda essa sujeira. O outro lá, que eles dizem também que é assim... Um super sucesso é a piscina de ondas, que também... Mas ela tá desativada, essa piscina de ondas, né? É, disse que também já não tem mais solução. Praça da Fonte sem fontes, né? Ó, gente, um momento exclusivo aqui do vídeo, uma maquininha de varrer o chão todo. Achei tudo, achei muito conceito. E eu fui visitar o negócio de Havaiana Branca, os meus pés estão todos sujos, ó. Todo sujo, todo vermelho. Quando chegar lá, eu vou mostrar direito. Aqui, onde a gente tá passando agora, é o local que tem mais escolas. Porque aqui em Brasília as coisas são, tipo, divididas. Meio que por distritos, parece... Como é aquele filme de Katniss Everdeen? Talvez é aquele. Você não lembra? É desse... Jogos Vorazes. Lembra muito Jogos Vorazes, que é dividido por distrito, né? Tem distrito 1, 2, 3, ok? E aqui tem distritos de coisas, de escolas, de indústrias, de coisas. Ó, gente, aqui tem tanta mangueira, tanta manga, que a galera já tá ali catando as mangas do chão, que cai, pra não ficar mosca, não ficar sujo, né? Espaço Cultural de Renato Russo. Muito fofo, gente, não acredito. Eu não sabia que existia aqui e é super perto da pousada que eu tô. Então eu vim aqui pra dar uma olhadinha, mas tá fechado. Infelizmente só abre na terça e hoje é segunda. Ó, gente, é muito lindo aqui. É tudo bem grafitado, muito colorido. É uma gracinha. E tudo isso aqui fica perto do hotel que eu tô. Ó. Do hotel não, da pousada, né? Aqui é o Espaço Cultural Renato Russo. Eu quero vir pra entrar. Parece que hoje tá fechado. Mas eu vou vir aqui. Não sei se tá, aparentemente tá aberto. É, só terça-feira que abre. Acabei de chegar aqui no quarto do primeiro dia de turista aqui em Brasília. Na real, eu vim a trabalho, né? Mas tem que turistar mesmo, pra aproveitar. Menino, quando fui conhecer o parque, eu fiquei passado. O parque de Brasília é um ponto de pegação pesadíssimo. Pesadíssimo. Tem muita gente lá fazendo pegação. Tudo bem, tudo bem. Só que não pode fazer pegação ao ar livre, né? Mas ok. O pior ponto é a sujeira. Tem muita sujeira. Vocês viram, né? Muita camisinha no chão, muito lenço, muito papel, enfim. Não precisava disso, né? Mas é muito bonito, é muito grande. Não deu pra ver todo o parque. Eu ainda quero voltar lá pra ver a parte do coisa do Eduardo e Mônica. Que tem lá uma pracinha do Eduardo e Mônica, que é do outro lado do parque. O parque é gigante. E o parque é todo de barro, né? Vermelho. Eu fui de Havaiana e fui com esse look aqui, porque aqui é muito calor, é muito calor. Eu deveria ter ido de branco, mas tá bom. Foi bem fresquinho essa regatinha. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá o meu... Olha só como é que ficou o meu pé, gente. Deixa eu vir pegar aqui mais claro, ó. Meu pé sugérrimo. E a minha Havaiana branca sugérrima. Havaiana, inventar de mim de Havaiana branca. Mas ok, é porque eu não tinha Havaiana preta e eu gosto de cores neutras. Agora eu tô procurando um lugar barato pra almoçar. E é como eu tinha falado aqui em Brasília, é tudo separado por distritos, né? Aí agora eu tô mais num distrito comercial, que tem mais lojas.
que tem muito comércio, essas coisas, sabe? E ó, tem bancos desse lado. E aí do outro lado tem lojas. Lojas de departamento, comércio, sabe? Ah, gente, aqui tá muito calor, viu? Eu achei que aqui ia dar frio, que aqui fosse um lugar frio e não sei o quê. Ai, compra casaco, não sei o quê. Ainda bem que eu só trouxe dois casacos. Até agora, eu não usei nenhum. Mas eu acho que hoje à noite pode ser que eu use, né? Que eu vou sair à noite pra conhecer mais alguns lugares. E vou usar um pra voltar, né, pra casa. Porque eu vou passar por São Paulo, São Paulo é mais frio. Mas o que eu achei bonito aqui é que todo lugar tem praças. Todo lugar tem praças. Tem praças aqui, toda a esquina tem praças. Tem praças embaixo dos condomínios, ó. Lá atrás a gente tem um condomínio de prédios. Tá vendo? E aí, embaixo do condomínio tem praças. Muitas praças, muitas árvores. E o que eu achei mais bonito aqui foi a quantidade de árvore que tem nessa cidade. E muitas árvores bonitas, muitas árvores grandes, sabe? Árvores que devem estar aqui há anos, anos e anos. E lá no parque também tem muitas árvores assim. Muitas árvores por todo canto da cidade. A cidade é muito verde, né? Muito lindo isso. Assim, que bonitinho, cheio de luzes lá atrás. E aí, ó, como eu disse, praças, praças, praças e verde. Muita praça, muito verde. E muito lugar fofinho e bonitinho, né? Eu achei uma gracinha aqui, ó. As luzes, né? Gente, eu tô indo lá na Praça Eduardo e Mônica, só pra tirar uma foto mesmo. E aqui é o distrito das escolas. Eu achei aquela escola lá no final muito parecida com a escola de rebeldes, aquela Elite Way School. Ó, e ali tem uma escola, não sei se é a escola da Super Nani, mas é a casa da Nani. E aí a escola que eu falei que parece com a escola de rebeldes tá bem na minha frente. E parece muito, até as cores. Ó, aquela escola dali não lembra a escola de rebeldes? A Elite Way School? Eu acho que lembra muito. As cores, o brasão, ó. O escudo ali da escola lembra muito, Elite. Nossa, e aqui é muito quente, gente. É 7h40 da manhã. E eu já tô derretendo. É porque eu tô caminhando também, né? E aí eu tirei a outra blusinha pra poder respirar mais, porque é muito quente. É mais quente do que lá no Nordeste ainda, viu? Por incrível que pareça, eu esperava frio, mas nem rolou. E o céu aqui é bem azulzinho, né, gente? É muito bonitinho esse céu azulado. Olha só esse laguinho, que fofinho, gente. Cheio de pato, cheio de animais. E tem um pier muito gostosinho, né? Que você pode ir ali, ó, andar nesses patinhos. Oi, patos. Ai, gente, achei a pracinha Eduardo e Mônica. Que fofinho. Vamos lá ver de perto. Ó, tá vendo lá o violãozinho? Eu tenho esse violão tatuado, hein? Quem um dia irá dizer que existe razão nas coisas feitas pelo coração? E quem irá dizer que não existe razão? Eduardo abriu os olhos, mas não quis se levantar. Ficou deitado. Olha, tem a cifra da música era, Eduardo e Mônica. Enquanto legal, Mônica, né? Tomava um conhaque no outro canto da cidade, como eles disseram.
Eduardo e Mônica um dia se encontraram sem querer. Conversaram muito mesmo pra tentar se conhecer. Um carinha do cursinho do Eduardo que disse: tem uma festa legal, a gente quer se divertir. Festa estranha com gente esquisita, eu não tô legal. Não aguento mais birita. E a Mônica riu, quis saber um pouco mais sobre o boizinho que tentava entender. Essa é a Torre de TV de Brasília, o segundo ponto turístico mais visitado da cidade, com 230 metros de altura, e você pode subir em até 75 metros naquele pierzinho e poder ficar 10 minutos, e isso é gratuito. E de lá de cima dá pra você ver todos os pontos turísticos da cidade, porque a torre fica no centro da cidade. De um lado dá pra ver o parque, aquela roda gigante ali, ó, é onde fica o parque, e do outro lado fica a esplanada dos ministérios, o planalto do governo. Pelo jeito, a galera que usa muito essas bicicletinhas, mas é muito massa, que é uma mão na roda real, né? Como a gente diz. Porque o Uber dá R$10 pra qualquer lugar. Essa bicicleta é R$4,50, você fica meia hora. E se você devolver em um ponto desse e pegar de novo, aí você renova mais 30 minutos, sabe? E aí esse ponto aqui é perto da pousada que eu tô. É uma pena que só tem a minha bicicleta agora, ó. Se eu for precisar sair de novo, espero que tenha outra. Eu tô andando e filmando as coisas, tirando foto, entendeu? Eu nem paro. Ó, ali, ó, é onde ficam os ministérios das coisas, né? Da saúde, da educação, dos direitos humanos, essas coisas. E ali é a catedral.
Visitei o Ministério da Saúde no edifício Paulo Otávio 700, em Brasília, no departamento de HIV, AIDS e infecções sexualmente transmissíveis. Tem um colete que fala sobre a prevenção da transmissão vertical, que é quando o HIV é transmitido da mãe para o bebê, e aí tem uma campanha que eles estão divulgando que fala sobre isso, na redução dessa transmissão. E essa arte belíssima aí desse laço vermelho é de um artista que utiliza os preservativos que não passaram em teste, e ela faz vestidos e artes. É muito lindo, não é mesmo? E esse momento de chuva intensa foi o momento que eu estava vindo embora. Todos os dias que eu fiquei em Brasília foi um calor absurdo, eu achei que seria frio, mas não, foi muito quente. E eu fui visitar o pier e não deu pra visitar por causa da chuva, eu fiquei dentro do carro mesmo. E a moça ficou super frustrada porque ela queria muito me mostrar o pier. Mas pelo menos eu vi as capivarinhas ali e logo em seguida nós fomos pro aeroporto. Foi muito rápido a minha visita em Brasília, mas eu amei e eu registrei todos os momentos possíveis. Agora chegou o momento de partir. Eu não filmei lá no hotel, na pousada que eu tava. Agora eu já tô no aeroporto de Brasília. Vou pegar o meu voo pra São Paulo às 18h20. Eu tenho que fazer meu embarque. E aí eu vou chegar lá em São Paulo, lá pra umas 8 horas, às 20 horas no caso, né? E pegar outro voo pra ir pra casa. Eu vou chegar lá em casa umas 2 horas da manhã, mais ou menos. No aeroporto, né? Porque ainda vou ter que pegar o Uber. E assim, eu já tô com dor de cabeça. São 5 horas da tarde, eu tô com muita dor de cabeça. E ainda vou ter que esperar tudo isso, sabe? Mas ok, vou ali sentar, tomar uma água, tomar um remédio. E aí aqui, ó, não tem muito o que mostrar, porque eu tô cansado mesmo. Tô muito cansado, não quero nem andar muito. Eu vou parar pra tomar o remédio. Aeroporto é tão grande que não tem nem comparação com o aeroporto lá da minha cidade que eu moro. Olha como é imenso. O aeroporto de lá é tipo assim, um pedaço disso daqui. Esse daqui deve ser 5 aeroportos de lá ou mais. É muito grande. Já tem essas esteirinhas aqui, ó, pra você ir caminhando. Estou bem desacostumado, quase que eu caio. E esse vídeo fica por aqui, obrigado a todos que assistiram, não se esquece de deixar o like e continuar assistindo os outros vídeos da viagem. Um cheiro e até o próximo vídeo.